Olá, começa agora mais um Sport Time. Nossa proposta é valorizar todas as modalidades esportivas, desde as categorias de base, futuro do esporte, até os masters, exemplos de dedicação e vitalidade. E hoje temos tudo isso junto, começando com o rugby adulto. O Curitiba Rugby enfrentou o Desterro de Florianópolis na disputa pela primeira taça da amizade no campo do Paraná Esporte. A natação chega ao Sport Time de hoje com os Masters. Você vai ver que não tem idade para quebrar recordes e conquistar vitórias. E partimos para os nossos futuros esgrimistas. Acompanhamos o Festival de Esgrima para saber a quantas anda a formação destes pequenos atletas e como está a evolução do esporte no Brasil. E não se pode falar de esportes sem pensar em moda. Você vai ver em primeira mão os lançamentos 2012 da coleção Jaqueline Borges. Fique com a gente, é só um instante.